Washington Santana, de 29 anos, é paulistano e já jogou no Palmeiras, Figueirense, Paraná e em times goianos, como o Craque de Catalão e, por último, no Vila Nova. O volante disse que chegou a receber proposta para ficar no Tigrão, mas não houve acordo e agora ele reforça a equipe rubro-negra. O que me motivou a vir para o Atlético foi essa estrutura que o Atlético oferece para o jogador, né? Aonde a única coisa que o jogador precisa é disso, essa estrutura maravilhosa, para ele poder ter um rendimento bom, para ele dar o retorno o mais rápido possível para o clube. Na coletiva de apresentação no Atlético, ele falou sobre a temporada na Europa e também dos planos para 2019 no Dragão. Eu acho que esse ano, que está se iniciando, nós temos tudo para fazer história nesse clube. E assim como em 2016 e nos anos anteriores, aos outros jogadores que passaram por aqui e fizeram história, eu acho que é isso que eu quero fazer e tenho certeza que, junto com meus companheiros, nós vamos poder também deixar uma fotinha nossa aí no mural do Atlético. Ainda sem alguns reforços, o Goiás apresentou nova comissão e faz regime de concentração nos 10 primeiros dias da pré-temporada. O preparador físico falou sobre as metas para o campeonato que começa em breve. Esse início vai ser muito direcionado com a resposta dos atletas nos treinamentos durante esse período, essas primeiras semanas. Então, nós teremos avaliações diárias e, junto com a comissão técnica, o Maurício vai avaliar quem está mais apto, qual a necessidade inicial para que ele possa elaborar a equipe que vai iniciar o campeonato goiano. Mas eu vejo que é um tempo, não é o ideal, mas é um tempo suficiente para iniciar um processo. Praticamente esse período de 18 a 20 dias que nós vamos ter até a estreia.